Oi galera do YouTube, hoje é um vídeo ancestral. Hoje a gente vai... Hoje minha mãe deixou a gente sozinha em casa, eu e meu irmão e os cachorros. Então, vem acompanhar a gente sozinho em casa até minha mãe chegar, porque a gente não sabe pra onde que ela foi. Ela estava aqui, a gente estava dormindo, a gente acordou, eu tomei um banho, já não estava aqui, minha mãe, ó, meu irmão tá aqui. E... vem acompanhar isso com a gente. Então já deixa seu like, se inscreva no canal, deixa seu comentário se você já ficou sozinho em casa, assim. E vamos lá pro vídeo. Gente, é muito ruim. Aqui, os cachorros tá aqui, ó. O outro tá lá na janela. E a gente ficou sozinho em casa, porque, ó, vou falar que não é mentira minha, ó. Não tem lá no quarto. Ó, não tá aqui, não tem ninguém ali. E a gente tá aqui sozinho. Porque eu também não sei porquê, minha mãe saiu do nada. E a gente ficou aqui, eu acordei. Como eu falei pra vocês, eu acordei. E ela não estava, não foi? Acabou. Aí acabou, ela não tava mais aqui. Aí, tipo, a gente tá... aqui no quarto acho que é melhor, porque tem mais claridade. Sai daí, cachorro! Sai daí, cachorro! E o cachorro ali em cima. Desce, cachorro! Desce da cama! Meu Deus. E agora? Aí, tipo, a gente tá aqui, né? Porque pra onde a gente vai? Não tem como. A mamãe saiu, tem que esperar a mamãe voltar. E se ela voltar, a gente vai ter que continuar gravando. Não aparece aqui, pra gente ver, olha lá. Ai, velho. Aí eu vou mostrar tudo pra vocês o que a gente vai fazer enquanto minha mãe não chega aqui, é claro. Aí, gente, ela saiu... Sai, cachorro! Saiu, olha só o cachorro também, perturbando. E tipo assim, eu não sei. A gente vai ter que ficar aqui. Eu tenho medo dessa casa, que é um silêncio triunfal. E tipo, dá um medinho, porque... olha só. Olha onde que eu tô! Vocês estão me escutando? Olha onde que eu tô, gente! E tipo, é bom ficar sozinho em casa, mas sim a sua mãe, que tipo assim, você tava dias sem ver ela e hoje você não vê, Gente. porque você não quer, porque ela saiu. Então você fica tipo assim, difícil falar alguma coisa. Não pode fazer isso. Pra mãe de vocês isso, esse assunto ali que ele falou, não pode fazer isso, deixar seu filho sozinho em casa. Ai, gente, a melhor coisa, Ai, que susto, gente. vai ter que ficar olhando. Vamos fazer uma brincadeira? Vamos. Vamos fazer uma brincadeira pra vocês. A brincadeira é... Nina. vem aqui inventar uma brincadeira. Uma Nina. A Nina tá lá. Gente, eu não sei o que brincar com ele, porque ficar sozinho dentro de casa, eu nunca fiquei, tipo assim, com ele. Já fiquei, mas não de acordar e minha mãe não tá em casa por um tempo, sabe? E a gente tá aqui, a gente pode fazer uma brincadeira pelo celular, não é? Eu vou pegar o celular dele, porque ele também tem um celular, e dá pra gente fazer uma brincadeira pelo celular dele. Eu vou fazer umas perguntas e ele vai responder, tá bom? Aí a gente vai fazer isso pra você. Gente, as perguntas já tá aqui no telefone. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Dá um medo. Eu vou falar pra vocês, pra ele no caso, a pergunta. E eu vou falar... e ele vai responder no caso, eu vou falar nada não, ele vai responder. Vai, quanto é 2 mais 2? Duas. Olha aqui, essa aqui. Quanto é 2 mais 2? Sim. Não. 2 mais 2? Aqui, olha, faz assim. Quanto? Sim. Dois. Quanto? Perdeu, errou. Quantos anos tem eu? Quantos anos eu tenho? Papai. Qual é o nome da sua mãe? Titia. Qual é o nome da sua irmã? Titia. É nova. Ele tá falando, ele sabe das coisas. É novo. Qual é o nome É titia. do seu irmão? Davi. E Negativo. qual
É. Manda fado. A melhor. Manda sua mãe. Qual é o seu melhor... Qual é o seu nome, no caso? Rafael. E mais uma. Aqui a outra. A última. Quantos anos você tem? 7. 10. Tem 10 anos aonde, garoto? Tem 6. Gente, essa foi a brincadeira. Gente, agora... Você vai fazer o quê? Vai o quê? Vai embora? Vai embora? Pra onde que tu vai embora, filho? Tua casa é aqui. Cara, essa criança... Tipo... Pega, solta. O que foi? Me tá ali na sua mãe. Quem tá chamando? É de todo. Gente... Corre O que foi isso? O barulho, vem pra cá! Eu tô com medo, vem pra cá! Gente, a gente escutou um barulho lá no outro quarto. A gente tá aqui na sala. O outro quarto é ali. A gente escutou... Se o outro quarto é ali, o que a gente tá fazendo aqui? Vamos pra lá! Vem pra cá! Sai! Eu tô com medo. Eu fiquei com medo. Gente, ali do outro lado é um quarto. A gente escutou um barulho ali naquele quarto ali. E a gente tá aqui, nesse quarto aqui, que é o da minha mãe. E a gente tava na sala, sendo que o barulho foi lá e a gente veio pra cá. Foi pra lá. Era pra gente ter ficado aonde? Ali na cama. Aqui na cama, claro, isso aí mesmo. Aqui na cama. Mas só que a gente foi pra lá, pra sala, sendo que o barulho foi lá. Gente, olha só. O cachorro tá ali. Sai, cachorro, daí, tu vai cair. O cachorro tem problema. Gente, eu resolvi gravar na hora que... Minha mãe tava voltando. Ela me mandou mensagem. Ela falou que foi fazer unha. Minha mãe é demais, gente. Gente, olha só. Comentem aí se você já ficou sozinho em casa. Se você já ficou... O que foi? Comentem aí se você já ficou sozinho em casa. Porque esse foi o vídeo, né? Porque minha mãe já tá vindo, então não tem mais o que fazer. Então já deixa o seu like, se inscreva no canal, comente muito. Porque a gente precisa muito do seu comentário. Precisa muito do seu comentário. Já deixa o seu like, se inscreva no canal. E foi isso. Dá tchau aqui pro povo. Fala tchau. Tchau, é a caixinha. Tchau, gente. Esse foi o vídeo.